Olá pessoal, eu sou Lorelai Fox e hoje estamos juntos aqui, unidos nessa corrente maravilhosa de negatividade que eu trago todo começo de mês. Sim, este daqui é o Ódios do Mês, onde a gente vai refletir, recordar tudo que a gente queria esquecer, né? As principais notícias ruins que a gente teve no mês, pra que a gente possa reclamar, porque aqui é um lugar de escuta. Então me ouça, então me ouça. É um lugar onde você pode ser quem você é, uma ranzinza. Pelo menos eu sou assim, tá? E esse mês tá cheio, viu? Esse mês a gente tem ex-BBB, a gente tem pastor fanático, a gente tem encenação de aborto, tá rolando de um tudo. Até dança dos famosos virou um inferno esse mês. I was rooting for you, Cam! Ai, que ódio. E eu já quero começar reclamando deles. Sim, esses ex-BBBs que não dão paz pra gente nunca. Passa ano, entra ano, todo BBB nasce aí uma nova era. Sai aí um monte de influenciador novo, personalidades da mídia, subcelebridades, vamos ser bem sinceras, né? E eles parece que estão durando o ano inteiro agora, parece que a gente continua reverberando, sabe, essa marola que veio aí. E infelizmente, se eles estão sendo comentados aqui no Ódios do Mês, é porque algo de ruim aconteceu. E dessa vez, gente, tivemos aí um chá revelação da identidade de um dos personagens do BBB. O Matheus, que ficou em segundo lugar no Big Brother esse ano. Um menino muito querido do sul, do Brasil e tal, que trouxe muito da cultura que ele se orgulhava bastante, do sul, que trouxe aí todo um discurso de menino bom, menino querido, menino da avó, menino que é do bem, né? Um menino que tem umas coxas grossas e não sei o que, não sei o que lá. Descobrimos que ele é negro? Como assim? Como assim? Para! Para a gravação. Pelo menos é o que ele alegou em 2014, quando ele se inscreveu na universidade para preencher uma cota racial para pessoas pretas. Nego drama, cabelo crespo e a pele escura. Viralizou nas redes, provavelmente alguns haters dele começaram a fuçar a vida dele, até que acharam o edital ali de quando ele ingressou na universidade pro curso de Engenharia Agrícola do Instituto Federal Farroupilha em 2014. Nesse print, você consegue ver o ano que ele ingressou na universidade e ali tá a cota, que é uma cota racial para pessoas pretas, né? Bem complicado, porque assim, quando você olha para ele, você fica meio naquela assim, tá? Não, né? Não encaixa, digamos assim, né? E esse tipo de discurso, esse tipo de atitude dá muita margem para outras coisas, para as pessoas que são contra cotas, para as pessoas que falam quanto esse sistema é corrompido, não sei o quê. Mas existem brancos que também precisariam de cotas para entrar na universidade. Então a gente precisa lembrar que existem diversas questões e vários recortes, e que existem outros tipos de cota, entre aspas, para que pessoas de outros recortes também tenham acesso à universidade, né? Eu, por exemplo, entrei na universidade sem pagar nada porque fiz o ProUni, né? Sou cria do ProUni, por exemplo, ganhei 100% de bolsa, isso lá em 2000 e... Que ano que eu entrei, gente? 2005? 9? Lembro, faz tempo. Enfim, péssimo, péssimo. Só que o Matheus veio a público se explicar, né? Ele disse que a pessoa que inscreveu ele para aquela vaga era um terceiro, uma pessoa que provavelmente preencheu errado aquela vaga, mas daí você fica assim, tá, preencheu errado, era pra você estar em qual cota, era pra você entrar como, se você entrou por cota, como você não vai estar sabendo que você entrou ali errado, né? E eu também pergunto, isso daí supostamente não é um crime? É meio que assim, tudo bem, 10 anos depois, prescreveu esse tipo de crime? Não sei se assim funciona, mas enfim, não é meio que um crime, gente? A gente tá levando tipo assim, nossa, esse menino fez isso, não acredito, mas não é meio que esse menino cometeu um crime 10 anos atrás, entendo, mas
complicado, né? Já começamos o mês assim. Ai, que ódio. Agora, uma questão meio boba que eu posso trazer desse mês é... Mês de festa junina. Junho, festa junina. Tivemos festa junina? Tivemos. Fiz até lá em casa, preparei pros meus amigos, pra minha família. Teve até bingo, mas... Festa junina teve. E o frio da festa junina? Não teve. Qual que é a graça? Tomar quentão, sendo que já tá quente, né? O quentão é o próprio ar que circula. Não tem graça, sim. Isso já me deixou meio irritado também. E sem contar que nas redes sociais passa ano, volta ano, entra ano e sai ano. As mesmas discussões. Ah, festa junina de verdade? Tem que ter isso. Tem que ser não sei o quê. Tem que ser daquele jeito. Aqui a gente chama de canjica, lá chama de muguzá. Minha filha, que inferno! Por que é sempre assim? Porque essas discussões gastronômicas são insuportáveis. É insuportável. Discussões gastronômicas no Brasil são chatas demais, tá bom? Chatas demais. E não existe só uma maneira de chamar os alimentos. O mesmo alimento tem diversos nomes ao longo do Brasil, tá bom? Que é canjica em um lugar, é muzá no outro, que é curau num lugar, é curau em outro lugar. Que às vezes o nome é igual, mas o produto é diferente. Às vezes o produto é igual, o nome que é diferente. Aí não importa, come. Come e fica quieta, inferno. Só que cuidado, porque você comendo, você pode aí começar a ficar enjoada. Você pode ter uma ânsia. Como assim, Lorelai? Que gancho é esse que você está pegando? Calma, calma, calma. Ai, que ódio. É o gancho pra falar dos body splash da Virgínia. Gente, eu também amo falar da Virgínia, tá? Eu reclamo, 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 mas tem criadores de conteúdo que servem pra criar ódios mensais na gente, né? Sempre ela volta aqui. Essa grande estrela da publicidade brasileira, Virgínia Fonseca, que lançou uma linha de body splashes, aqueles perfuminhos pós-banho, sabe? Que ficaram muito famosos ali pela Victoria's Secret. A Virgínia lançou uma coleção desses e começou a viralizar, não só na internet, mas no mundo real, o quanto algum desses aromas seriam enjoativos a ponto das pessoas quase vomitarem quando testarem. E sim, gente, não tô exagerando. Diversas pessoas que testaram começaram a sentir enjoo forte. Meu Deus. Meu Deus. Não é intragável. Impossível. Meu oito lacrimejou. No começo, falaram assim, ah, essa mulher tá enjoada porque deve estar grávida. Até que pessoas que não engravidam começaram a ficar enjoada também. Daí você vai ter qual é a desculpa. Qual é a desculpa? Inclusive, vi um vídeo da Adam Mead testando todos os body splashes, sentindo o cheirinho deles. Tem um até que ela elogiou, vi um lá que acho que era de baunilha. Era de baunilha ou era cherry? Não era cherry? Não lembro qual que ela elogiou. Diz que nem todos são horríveis, mas tem alguns que são muito, muito, muito doce, muito, muito genérico, muito, muito artificial, enfim. E é aquilo. Ela continua entregando produtos de qualidade. Qualidade do produto em si não, mas da publicidade que ela faz. Porque se não causasse vômito, não estaríamos falando dela aqui, né? Olha como a Queen ela entrega. Como tem ali um marketing pesado pra coisa viralizar mesmo e viraliza. Positivamente, não importa. Porque quem fica curioso também compra. Lembra quando lançou a base da Virgínia? Que todo mundo falou mal, todo mundo descascou. Pois é, mas compraram por curiosidade. É ou não é? Ela entrega. Ela é Queen. Ela é loba. Ai, que ódio. E nós estamos num ano muito conturbado porque é um ano de eleição. Ano de eleição aqui no Brasil, você sabe que as coisas saem do eixo, né? Você sabe que os fantasmas saem do bueiro. Você sabe que existe toda uma outra movimentação, não só nas redes sociais, mas no cenário político da vida real mesmo, como um todo. E se tem uma coisa que tá dentro da política brasileira, são as igrejas principalmente evangélicas. Isso vem muito mais à tona nesse ano, né? Eu ainda vou falar sobre o PL do aborto que a gente teve esse ano, mas eu quero comentar sobre André Valadão, que a gente sempre acaba divulgando de uma certa forma, embora eu acho que aqui não seja bem divulgação, né? Eu acho que a gente tá mais falando sobre as articulações dessas pessoas que a gente precisa ficar de olho. Em um vídeo divulgado pelas redes sociais de uma das pregações do André Valadão, esse grande pastor, né, que usa aí Louis Vuitton e viaja o mundo de jatinho, ele fala que a faculdade pode destruir os seus filhos. Quê?
Esse é um discurso muito comum que a gente está tendo nos últimos anos sobre o quanto a universidade é lugar de drogas e de surto, que o povo faz pegação, que só aprende coisa ruim, blá blá blá. Essa coisa de drogas e rock and roll, né? Mas a gente que fez faculdade sabe que quando você tá lá é só pensar, quero trancar o curso. Ah, não aguento mais vir pra cá. É isso. Vida de universitário basicamente é querer trancar o curso, se arrepender de trabalhar de dia e estudar à noite, tá bom? E pensar, putz, eu seria mais feliz em outra carreira. É só isso que se pensa. Não existe essa curtição, não existe essa droga toda, não existe, tá? Talvez no primeiro ano, quando você se anima mais, você pensa, putz, vamos fazer um churras? Depois não, você odeia. Você não quer mais passar nenhum rímel no olho pra você ir. É ou não é? Mas o que o André Valadão disse? Abre aspas. Se a faculdade vai acabar com a vida do teu filho, não manda ele pra faculdade, não manda. Vai vender picolé na garagem. Ah, mas eu não criei meu filho pra isso. Você criou pra quê? Pra ele ir pro inferno? Na sequência, ele ainda falou especificamente das mulheres, olha só. Criou a sua filha pra quê? Pra virar uma vaca? Ou você a criou para virar uma mulher santa, uma mulher digna. Aí ela tem um diploma, é rodada, é doida, querendo dizer que a mulher que faz faculdade tá rodada. Enfim, é autoexplicativo, né? Não precisa explicar. E o texto ainda vai mais longe, tá? Você vai falar de Jesus e ele diz assim, não fala de Deus para mim. Acabou sua vida, irmão. Aí você vem para a igreja e diz, onde eu errei? Você aceitou. Ou melhor, aceitou que seu filho entrou na faculdade e ia deixar Deus do lado. A gente sabe que, meu Deus do céu, eles acham que lá tem muita droga, tudo de ruim acontece. Eles sabem que não. André Valadão sabe que não é assim que funciona. Tanto é que, dias depois, ele tava lá levando os filhos pra conhecer Harvard, fazendo uns tours assim, que essa gente rica sabe o que é bom. Só que eles não querem o bom pros fiéis, né? Eles sabem que os fiéis mais instruídos, eles vão começar a questionar mais a igreja, os fundamentos da igreja, que é uma conexão muito fundamentalistas, né? Eles são muito fundamentalistas e eles usam isso para enganar as pessoas, ludibriar, para que exista um negacionismo enraizado no nosso país. Pra tá do jeito que tá, as pessoas não podem ter estudo, as pessoas não podem ir pra faculdade. A gente sabe que é essa artimanha deles. E é muito triste, né? É muito triste, porque hoje em dia as pessoas têm condição de chegar na faculdade, como eu falei, através de uma cota, igual a gente falou, através de um ProUni, através das universidades públicas mesmo, né? A gente tem mais acesso à universidade. O filho do pobre pode ir pra universidade, mas eles querem convencer que isso não é bom. Que bizarro, né? Ai, que ódio. Agora, a pauta é cafonagem, cafonice. Vamos falar? Não quero falar aqui dos meu look no canal, tá bom? Isso daqui não é um momento de diva depressão, não. Mas poderia ser, porque foi revelado o look oficial do Brasil nas Olimpíadas de Paris. Todo ano que tem Olimpíada, os países criam ali um uniforme oficial, que é o uniforme com o qual eles vão entrar ali pro desfile na abertura das Olimpíadas. São os uniformes que eles vão usar nos jogos e tal, nos momentos oficiais da Olimpíada. E é tenebroso. Esse ano tá horrível, gente, tá horrível. Eu vi algumas fotos que eu pensei, tá, os moletons até que ficaram legaizinhos, porque tem ali uma coisa que é mais esporte, mas tem um look, gente, que é um look de calça branca, saia branca, uma saia num comprimento esquisitíssimo. Não é curto, não é comprido, uma coisa ali no joelho, uma coisa que... É congregação, sabe? É moda evangélica, não entendi também. Umas cores que não combinam, umas jaquetas. Eu acho jaqueta jeans algo muito legal. Só que uma jaqueta numa modelagem antiga que não faz sentido. Uma cor de jeans mais básico possível. Tem até um desenho atrás de uma onça e tal, mas parece uma aplicação de algo que você compra na 25 de março. Sabe, uma jaqueta do Brás. Ah, mas é porque isso pode ser vendido pro público em lojas aí que estão financiando esses looks, mas... Não desmerecendo a bicha, mas mulher... Não tá bonito, tá feio, tá horrível, tá básico, tá vergonha. Ai, vão entrar de chinelo. Tá tudo bem. Chinelo é o menor dos problemas, tá? Mas é a coisa tão
quadrada e sem graça que ficou. Gente, o Brasil produz moda muito bem. O Brasil tem grandes estilistas, até as próprias coleções de roupa de fast fashion do Brasil tem peças mais interessantes do que as peças apresentadas para o Comitê Olímpico Brasileiro. Eu tô assim, triste, é triste, porque é fubangas moda, é fubangas fashion, tá bom? É deprimente. Daí as pessoas também comparam, ai, olha como outro país vai estar, olha como isso, como aquilo. Não é pra comparar com outro país, não. Porque no final, ninguém se importa com as roupas que o povo vai entrar lá, né? O mundo não tá olhando pra isso. Cada país olha pra si mesmo naquele momento, né? Não liga muito pros outros. É pra gente comparar o próprio cenário nacional atual, tá bom? De moda brasileiro, com o que a gente vai apresentar ali. Ninguém merecia estar vestido daquele jeito. Horrível. Ai, que ódio. Esse mês aconteceu uma coincidência muito feliz, entre aspas, porque lá no começo do mês eu anotei assim aqui, dança dos famosos. Eu só faço uma anotaçãozinha assim pra depois eu ir discorrendo. Eu tinha anotado dança dos famosos pra colocar no ódios do mês. Isso porque nem tinha acontecido ainda o bafo que deu nas notas do Dança dos Famosos desse mês. Então eu meio que previ que ainda ia vir uma raiva sobre isso. Sou sensitiva, paranormal, vidente, mestre em reiki, consultora em feng shui e bruxa. Mas a princípio, o que eu ia falar do Dança dos Famosos? É ruim. É uma coisa que eu não consigo entender. As pessoas dançam mal? Não. As pessoas que participam são ruins? Não. Inclusive, ele tem uma seleção de pessoas bem queridas, né? Que não são nem pessoas tão famosas, mas não são subcelebridades. São pessoas que geralmente estão em ascensão, que são pessoas queridas mesmo. Eu acho que eles selecionam pessoas legais pro Dança dos Famosos. E também tem uma proposta legal de, tipo, qualquer um pode dançar, tá bom? Não é só alguém atlético, alguém que realmente tá acostumado com esporte. Eu acho que tem vários corpos. Eu acho que isso é muito legal do Dança dos Famosos. Mostrar que a dança é mais acessível do que a gente pensa. Só que não tem um propósito real, assim. Eu sei, o propósito eu acabei de descrever, né? Mas o que me irrita são as notas. Eu sempre detestei o fato de que as notas dos convidados ali são sempre 10. Você foi maravilhoso, 10. Ah, não sei lá, 10. Ah, 10, 10, 10, 10. Todo mundo só dá 10. Eu sei, nem sempre. E é aí que chega a polêmica desse mês. Mas é muito vazio, sabe? Eu acho que os convidados, que geralmente é um ator, uma atriz, alguém ali da Globo que eles ficam requentando, que as pessoas têm a obrigação de participar, já que tá no contrato deles. Não podia dar, não precisava dar nota, então. Só tá ali pra elogiar, porque é só isso que vocês fazem, ninguém dá nota, né? Ninguém dá uma nota real, tipo, por que as pessoas não começam a dar um 8? Sei lá, né? Varia um pouco, tipo, 3. Ai, tem que ser ruim às vezes, né? Não sei, não dá pra ser bonzinho sempre, fica tão falso, fica tão artificial. É que eu acho os programas da TV, esses realities de domingo, muito artificiais, né? Eu acho plástico, eu acho uma grande encenação de amorzinho. Será que é o YouTube que me destruiu a ponto de eu querer que as pessoas sejam mais cruéis? Talvez seja. Será que é a minha experiência no Corrida das Blogueiras, que eu acho que a gente tem que falar realmente o que a gente pensa? Enfim. O júri técnico, que é composto por grandes bailarinos de verdade, tem medo também de tirar nota, então eles tiram centésimos ali das notas, né? E eu fico assim, meu Deus, gente, o povo que é bailarino profissional tem medo de tirar nota e não faz sentido! Só sei que a polêmica desse mês foi o seguinte, Natália Dill, uma querida, tá bom? Tava lá como convidada. E ela resolveu, em vez de dar 10 para um dos participantes, dar 9.9. Só que esse participante é o Juliano Floss. Um menino que é extremamente famoso para a nova geração de TikTokers aí. Ele é realmente um dos expoentes da dança no Brasil. Da dança dos passinhos de TikTok, né, gente? E o público dele, por ser um público muito jovem, jovem que não trabalha, né, tava ali na internet, começaram a infernizar a Natália Dill por ela ter dado uma nota baixa,
Baixa, que eu digo, é 9.9, gente. Como é possível isso ser baixa? E daí os fãs começaram a ficar, meu Deus, não pode ser, não pode ser. Porque ele acabou sendo eliminado por causa dessa nota baixa. E depois ele debochou nas redes sociais dizendo, ah, agora a nota é vocês que dão, não sei o que lá. E tipo, ai... Aí toda a história, tudo que envolve Danças Famosas é chato, gente. Me desculpa, mas é muito chato. E daí ficou nisso. Reclamaram que ela deu 9.9, porque ele supostamente seria o melhor dançarino dali. E ele realmente dança muito bem. Mas não importa, né? Todo esse programa é falso, não quer dizer nada, Dança dos Famosos. Tipo, não quer dizer nada mesmo, sabe? Mas quero fazer uma reflexão aqui. Eu sempre reclamo muito da televisão, né? Do formato, dos programas e tal. Mas esses dias eu tava ouvindo um podcast que eu gosto bastante, que é o Falando de Nada. E a Aline Diniz estava lá e ela fez uma reflexão dela assistindo o programa do Domingão, do Hulk, acho que é isso? Foi isso? E que ela falou que ela não entendeu nada do que aconteceu ali, que é o sentimento que eu tenho quando eu olho a TV. Mas eu tenho um sentimento podre, tá? Ela fez a reflexão de que só é um tipo de conteúdo que eu não entendo o formato. Então eu não sou o público-alvo. Então eu realmente preciso parar e pensar, ok, eu não entendo mais o formato da TV, porque eu parei de acompanhar há muito tempo. Então, se eu voltasse a acompanhar a televisão, quem sabe eu gostasse de Dança dos Famosos. Às vezes eu reclamo muito dos programas da TV aqui, mas às vezes é porque não é pra mim, eu não entendo mais o formato. E tá tudo bem. Sejam felizes aí, criem um canal no YouTube pra reclamar de outras coisas, tá? Porque aqui no meu eu vou reclamar. Ai, que ódio. Antes de eu ir aqui agora pras notícias mais pesadas e engatilhadas que eu vou trazer desse mês, eu quero pedir pra você se inscrever no canal, deixar um like nesse vídeo e também deixar aqui nos comentários quais são suas opiniões sobre coisas relevantes e inúteis, né? Porque no final das contas, às vezes a gente precisa falar sobre Dança dos Famosos e Body Splash da Virgínia pra abstrair de um país onde a gente tá discutindo a questão do aborto e tentando criminalizar pessoas que são vítimas, né? O tema do PL 1904, que viralizou. Falar viralizar parece que a gente tá tirando o peso da coisa, né? Mas veio muito à tona a questão do aborto depois de 22 semanas no Brasil para ser criminalizado como homicídio. E a gente sabe, como eu falei já em outro momento aqui, que isso daí é uma pauta política que não tá visando o bem-estar de ninguém, e sim uma manobra para que elas conheçam os candidatos nos quais elas podem votar esse ano. É uma manobra política que não visa o bem-estar, não visa rever nenhum código de ética ou qualquer lei que seja. É tudo uma grande desculpa para trazer holofotes para os conservadores, né? A gente sabe que é isso que eles querem. Porque não se pensa no bem-estar das mães, não se pensa no bem-estar das crianças, não se pensa em saúde pública, não se pensa nessas coisas. Só querem gritar. Só querem gritar, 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 gritar. E a gente teve agora, talvez, um dos maiores ódios políticos que eu tenha trazido esse ano e nos últimos anos também, que foi a encenação de um bebê, né, sendo vítima desse aborto. Uma mulher começou a encenar na câmara como seriam os pensamentos, entre várias aspas, de um bebê. Ai, como eu vou ver o mundo colorido lá fora. Ai, cheguei forte até aqui. Não, vocês vão me abortar. Não acredito! Essa injeção! Essa agulha! Uma coisa assim, patética, ridícula, tenebrosa, tenebrosa. Não vou dizer cafona, porque isso é fraco demais, mas é uma coisa beira o criminoso aquilo que fizeram ali. E eu falei, não, é possível que alguém olhe pra isso e pense que fez algum sentido essa encenação ali. Até que eu vi em comentários do próprio YouTube as pessoas comentando na encenação, nos vídeos da encenação
dizendo que tinham se sentido tocadas, que aquilo realmente fazia sentido. E o quanto a gente vive numa distopia. Me desculpa, a gente vive numa distopia. A gente vive no The Office, e é uma distopia nível The Office, não é uma distopia do nível Jogos Vorazes, oh meu Deus, uma coisa Game of Thrones. Não, não, não. É uma palhaçada generalizada, sabe? Onde o grande palhaço é Nicolas Ferreira e tudo é um grande caos e nada é levado a sério. Parece que sempre tem alguém olhando pra câmera e fazendo aquela cara de The Office. Isso porque eu nem assisti The Office, mas eu sei, eu reconheço isso à minha volta, tá bom? E que futuro resta pra gente? Nenhum. Ai, não, não posso ser tão desesperada assim, não. Tem que acreditar. Ainda temos a Erika Hilton, ainda temos muitas pessoas que estão trazendo esses debates, que são importantes sim, mas se eles forem levados a sério, né? São questões bizarras que estão sendo usadas só como holofote. E muitas pessoas que são contra esse PL do aborto vieram à tona passando uma lista de deputados que eram a favor da criminalização da mulher que sofre com essa causa e tal, não sei o que lá. Só que não, gente, era isso que eles queriam. Eles queriam usar o holofote que a gente dá pra eles pra que eles se promovam mais, e a gente fez isso tão gratuitamente. Queria tanto que a gente tivesse falado mais sobre quem é a oposição a esse circo que a gente tá vivendo do que a gente colocar uma lista com essas pessoas, a foto delas e não sei o que lá, porque a gente acha que a gente tá indo contra, mas é isso que eles queriam. E a gente não aprendeu esses anos todos, a gente não aprendeu. A gente não aprendeu e a gente continua caindo nessas armadilhas. Não é bizarro? É bizarro como a gente ainda é muito, não vou dizer inocente, mas a gente se deixa muito levar pelo furor do ódio que a gente sente mês a mês. Ai, que ódio! E o último ódio desse mês parece que vem na mesma onda do ódio do tio Paulo, que a gente comentou talvez no mês passado ou no anterior, não me lembro ao certo, que é um horror que a gente vive. É umas coisas que a gente vive no Brasil de que você pensa que isso vai existir só numa distopia de Black Mirror, tá bom? É uma coisa que não dá pra se acostumar facilmente. Um homem de 27 anos, Henrique Chagas, pretendia fazer um peeling de fenol. O que é um peeling de fenol, pra você que não sabe? Fenol é um ácido. Peeling é uma coisa que você aplica na sua cara, tá bom? Existe esse peeling de fenol quando profissionais da saúde capacitados pegam pacientes, levam para um hospital, porque isso tem que ser feito num ambiente hospitalar, aplicam uma substância extremamente arriscada ali, muito controlada no rosto dessa pessoa, para fins estéticos, mas que são extremamente agressivos, tá? Geralmente é para pessoas que têm cicatrizes grandes no rosto ou marcas de rugas muito profundas e tal. Alguns anos atrás, o peeling de fenol viralizou nas redes sociais, quando as pessoas descobriram isso, que realmente você queima seu rosto inteiro com esse peeling e você sai realmente uma casca da sua cara, né? É um peeling extremamente agressivo. É algo que precisa ser feito com muito cuidado, não só porque você corre muito risco durante essa aplicação, mas porque, tá, você pode se recuperar de boa e tal, mas tem peles que podem ficar lesionadas, tem pessoas que acabam ficando com manchas depois de peelings, até peelings mais suaves do que esses daqui, você precisa realmente fazer com profissionais. Tudo na sua vida você tem que fazer com um profissional, né? Vamos parar de querer fazer as coisas sozinha? O Henrique Chagas, ele foi atrás de um profissional. Um profissional que nas redes sociais postava que era capacitado, postava resultados de antes e depois. Ele foi atrás da Natália Becker, que era uma dermatologista, era uma esteticista, entre muitas aspas, supostamente qualificada. Mas ela não era. E é tenebroso assistir ao vídeo dela aplicando peeling de fenol no Henrique e ele morrendo enquanto está sendo filmado.
não assista. Eu fugi desse vídeo, é o tipo de coisa que eu não quero dar play. Pra mim isso é horrível, é assustador. E o desenrolar da história é ainda mais assustador quando a gente descobre que ela não tinha qualificação nenhuma pra aplicar esse peeling, quando a gente descobre que ela era uma profissional fajuta de redes sociais, quando ela vem a público dar a versão dela e quando ela é confrontada até por uma entrevistadora, uma jornalista que tá ali fazendo uma entrevista com ela, ela sai no meio da entrevista porque ela não tem resposta pro básico, que é: onde que ela aprendeu a fazer o peeling? Ela tem formação de fato? No final a gente descobriu que ela aprendeu a fazer o peeling com cursos online. E depois disso tudo a gente descobriu que existem empresas que vendem peeling de fenol em sites qualquer da internet. Tipo, qualquer pessoa podia estar fazendo um peeling de fenol. Qualquer pessoa podia estar fazendo um curso de peeling de fenol. Existem dezenas de cursos disso. Sendo que não é assim que funciona. Não é assim que deveria funcionar a qualificação para esse tipo de procedimento. E um dos momentos de maior horror dessa história toda é quando ela percebe que o Henrique está passando mal. Enquanto ela faz a aplicação nele, ele começa a passar mal, ele tava ali com o namorado dele começa a se desesperar. E ela fala, não, tem pessoas que realmente sentem enjoo, não sei o quê. Ele costuma dormir de olho aberto, na verdade ele já tava morto. Ele tinha 27 anos e ele acreditou numa profissional que nas redes sociais parecia muito qualificada. Que mundo é esse que a gente vive? Isso daqui abre pauta para um vídeo inteiro falando sobre até que ponto a gente pode confiar em profissionais que estão nas redes sociais, até que ponto, em que momento a gente começou a valorizar mais a quantidade de seguidores, de posts, de likes que as pessoas têm para validar elas como boas profissionais, sendo que tudo isso se compra, se mente e se conquista, né? Em que momento a gente perdeu o referencial do que são bons profissionais? E como recuperar esses referenciais? E o quanto toda uma classe de trabalhadores e de profissionais, de fato, se queima por causa desses charlatões, né? É bizarro, é assustador. A gente pode entrar também numa discussão sobre a pressão estética. Alguém de 27 anos está precisando de um procedimento que é feito em pessoas que têm rugas de 60 anos ou pessoas que têm cicatrizes graves no rosto. Por que a gente está buscando isso? Por que que se vende hoje em dia em qualquer site de compras na internet peeling de fenol para você mesmo fazer em casa? Porque é isso tudo que essa polêmica gerou. A gente descobriu que isso estava muito acessível e vendendo a rodo para as pessoas estarem fazendo em casa. E outros casos começaram a surgir de pessoas que provavelmente também sofreram as consequências do peeling de fenol sendo feito assim à torto e à direito. E o que que a gente vai fazer com isso? Eu não sei, é tudo muito assustador. Tudo muito assustador e é um ódio sem fim. É um ódio sem fim de mais uma vez as redes sociais também, que é o lugar onde eu trabalho, é meu local de fala, estarem sendo usadas pra criar a ilusão de poder e de conhecimento, né? Não deixa de ser uma fake news, essa esteticista. Ela criar uma rede de seguidores que faziam com que a gente olhasse pra ela e pensasse assim, nossa, ela realmente é muito, muito boa, vou lá, e você vai lá e morre. Enfim, esses foram os ódios desse mês. Espero que vocês não tenham gostado, porque tudo aqui foi muito horrível e que mês que vem a gente tenha mais coisas leves pra comentar. Um beijo no coração de vocês e é nessa que eu volto.